Senta um pouco. E o que traz vocês três aqui? Uma missão? Ele era um homem frágil. Puxa, coitado. Eu vou cuidar bem de você! O quê? Vai com calma! E por que você ficou gigante do nada? Vai ser um prazer treinar todos vocês. Você é incrível, irmãozão! Que bagunça xexelenta. Agora mete o pé e vai na fé. É, eu tô vendo que dominou a concentração total constante. Eu tô bobo com isso. Assim vai abrir o ferimento. E isso não ia ser nada legal. Eu não cheguei até aqui pra você morrer no final. Shake off she thongs. Smile for notice me know she pleased with this eye. Coming around to me them girl a roll out them eyes. Go down there, why not go by? Como es que yo he crecido, metido en un barrio donde todos los días hay lío. Muchos chivatos se quedan resentidos, no pueden con lo suyo y están pendientes a lo mío. Ma, dime qué vamos a hacer, yo a ti te quiero comer. I love you like a love song, baby.
love make you turn and twist and me give you this beat, make you balance and grip one. Go down there, why not go down there? Go down there, why not go down. Chamoy. Got three holes for it like a pretzel. Azúcar. Tight as a virgin, boy, don't get nervous. Diabetes. から派手なやつを期待したんだな。地味な野郎だな。鬼に取り憑かれているのか。早くこの哀れな子供を殺して
Aí você tá andando de boa no shopping e você encontra um musão. Musão, você não pode andar no sol. Opa! Si no me perdonas es mejor morir. Y I am only human and I feel like shit. Pronto pra martela, vem de chicote, algema, corda de alpinista. Daí que eu percebi que o cara é sadomasoquista. Vem de chicote, algema, corda de alpinista. Daí que eu percebi que o cara é sadomasoquista. Go and back and bubble up the front of me.